diretoria, o diretor Yasmin, agora nós queremos que você pense em nós como um fundo de garantia, tendo algum benefício, porque com 25 anos de Estado nós iremos sair sem nada. Vamos fazer juntos com essa parte da educação, pensar em direitos. Em direitos para o professor, desse povo que está vindo agora da educação, para eles gostarem de ser professor. Márcio França, é com você.